e já está preso o suspeito de matar o sogro em Jeceaba, na região central de Minas. O crime foi em setembro do ano passado. Ele invadiu a casa e atirou contra a ex-mulher e os pais dela. O homem não aceitava o fim do relacionamento e brigava pela guarda do filho. Ainda estava escuro quando os policiais chegaram ao sítio na zona rural da cidade de Jeceaba, região central do estado. Durante a operação policial, que resultou na prisão de José Hamilton Dias Mendes, o Copasa, de 43 anos, os policiais também cumpriram 5 mandados de busca e apreensão em Jeceaba e na cidade de Belo Vale. A prisão do José Hamilton, né, desse suspeito de ter cometido esses crimes na cidade de Jeceaba, foi muito esperada e resultado de uma investigação bastante complexa e difícil, né, que levou mais ou menos 1 ano. E o crime gerou muita repercussão, muita comoção popular, porque, especialmente em razão das circunstâncias também em que ocorreu. O suspeito era procurado pela polícia desde setembro do ano passado, quando invadiu a casa da família e atirou na ex-companheira e nos pais dela. José Antônio Donizete Cerqueira, de 52 anos, morreu no local. Sabrina da Silva Cerqueira, de 24 anos, e a mãe dela, Cláudia Messias da Silva Cerqueira, de 44, foram socorridas para um hospital da cidade de Conselheiro Lafaiete. Segundo a polícia, José Hamilton estava separado de Sabrina, mas não aceitava o fim do relacionamento e queria a guarda do filho do casal, uma criança de apenas 2 anos. Pouco mais de 1 mês antes do crime, ele chegou a pegar o menino sem autorização na porta da casa da família da ex. Em áudios enviados a Sabrina, ele contou o que pretendia fazer. Você vai ver que eu vou arrumar nessa família sua ainda. Se eu matar os 6 M, eu vou suicidar na hora. Com certeza vou fazer isso, tanta raiva contra você aqui. A criança só voltou para a mãe após ter sido internada com pneumonia. Sabrina retirou o filho e o pai do garoto decidiu se vingar. Foram muitas ameaças à ex-companheira e à família dela. Pegou o menino, não devolvei mais não. Aí segunda-feira eu vou entrar com o negócio no juiz lá, entendeu? Vou devolver o menino mais não, o menino já era. O casal viveu junto por 4 anos e estava separado há 7 meses. Sabrina já tinha denunciado o ex por agressão e queria uma medida protetiva. Ele já tinha tido algumas ocorrências com ela, ela já tinha procurado a polícia, já estavam sendo adotadas providências e, infelizmente, ele, por, creio eu, uma revolta dessas providências solicitadas por ela junto à polícia, junto à justiça, ele veio a cometer essa fatalidade. Mas José Hamilton chegou a debochar do pedido. Medida protetiva, você não vai precisar mais não, nós não vamos precisar disso mais não. Já falei com você, tá achando que eu tô brincando? Você vai ver só, ué. Até a polícia ele desafiou. A polícia não defende nada não. O cara tinha de fazer, o cara tinha de matar alguém. A polícia, vai estar perto de 4 horas, só chega e pega e acaba e pronto, é assim que faz. A polícia vai resolver alguma coisa sua. Segundo o delegado responsável pelas investigações, a operação policial para efetuar a prisão do suspeito foi articulada de forma a não dar margem para a fuga do autor. Nós realizamos essa operação, inclusive, com monitoramento aéreo por meio de drone. Contamos com o apoio de 33 policiais civis. A prisão de José Hamilton trouxe um alívio para a família das vítimas. José Hamilton foi indiciado por homicídio qualificado e por 2 tentativas de homicídio. Ele está preso no presídio da cidade de Resende Costa. Nós fechamos o caso dessa forma, e já foi relatado, enviado à justiça e agora esperamos essa resposta, dos órgãos competentes.